muito obrigado por permitir que eu entre em sua casa neste momento. Está começando mais uma edição do programa Lente Aberta. Meu nome é Ney Herman e o tema de hoje, as origens do cristianismo. Comigo no estúdio da ETV Campos Gerais está o doutor em História, professor do Departamento de História da Universidade Estadual de Ponta Grossa, Edson Silva. Professor, obrigado pela sua presença hoje aqui. Eu que agradeço, Ney. Na realidade, eu acho que a temática vai ser muito instrutiva, porque a maioria dos cristãos dificilmente conhece a história da própria religião, não é verdade? É verdade, é verdade. Muitas vezes nós conhecemos a igreja mais pela tradição e pelo que a gente vive, do que pelo estudo, pelas referências próprias da religião, pelas suas origens, né? Agradeço novamente sua presença aqui. Nós voltamos em instantes com o programa Lente Aberta. Por favor, fique conosco. Olá, estamos de volta com o segundo bloco do programa Lente Aberta. O tema de hoje é as origens do cristianismo. Meu nome é Ney Herman, comigo no estúdio da ETV Campos Gerais está o professor Edson Silva, do Departamento de História da Universidade Estadual de Ponta Grossa, com doutorado na área. Professor, Cristo, ele literalmente fala de amor. Certo. Essa é a principal mensagem de Cristo nos evangelhos, ou no protocânon, como acabou ficando conhecido, né, os quatro evangelhos principais que estão no Novo Testamento, embora existam mais de 300 evangelhos, de acordo com alguns estudiosos. E o que eu gostaria de saber do senhor é o seguinte, essa mensagem acabou se perdendo com o passar do tempo, porque na Idade Média temos as cruzadas, e depois temos outras pessoas matando em nome de Deus, particularmente matando em nome de Cristo. E esse programa em particular, ele é feito justamente para que nós possamos voltar às origens do cristianismo. Certo. Então, vamos tentar nos situar na seguinte forma, né? Cristo ressuscitou, então vamos tomar a partir daí. Não vamos falar do nascimento, da pregação, dos 3 anos de pregação, nem da crucificação. Mas sobraram 11 apóstolos, Judas Iscariotes se suicidou, e temos os demais 11 apóstolos iniciando, então, a pregação de uma seita judaica. O cristianismo era uma seita judaica, que pregava que Jesus era o Messias que os judeus tanto esperavam, um Messias muito diferente do rei Davi. Certo. Como que essa pequena seita com 11 apóstolos acaba se transformando na principal religião do mundo? Né, é que, com seus diferentes ramos, é que acaba surpreendendo muita gente ao longo da história. Mas qual era a essência da comunidade primitiva cristã? Tá. Bom, essa pergunta é uma pergunta complexa. Ela exige uma reflexão em vários níveis, né? O primeiro elemento que nós traríamos é o seguinte. Você tem toda uma tradição muito antiga, e no tempo de Jesus já era antiga, né? No tempo de Jesus, o Gênesis, por exemplo, já tinha quase 2000 anos, para você entender a diferença no tempo, né? Então tem uma diferença do ponto de vista cultural muito grande entre a formação de uma tradição judaica, a compreensão e formação de uma nação, a origem e institucionalização de uma determinada religião, a judaica, e o tempo de Jesus, né? Jesus, ele já está colocado num ambiente, digamos assim, de uma mescla cultural muito grande. Quer dizer, Jesus nasce e prega e está durante toda a sua vida no Império Romano, né? Portanto, no Império Romano, que tem tradição cultural persa, tem todo um conjunto de religiões medievais, tem a tradição grega e tem a tradição romana, propriamente dito. Eu tenho um caldo cultural que naquele momento já vai fazendo, do ponto de vista cultural, novas sínteses. Ou seja, nós temos naquela época, então, o panteão grego com Zeus e os deuses menores, o panteão romano, que é uma cópia do panteão grego com Júpiter. E, de certa forma, Com Júpiter e também os deuses menores.
Você tem influência egípcia, exatamente. Os deuses egípcios, que eram muito onipresentes, presentes naquela época, naquela cultura. Exatamente. Os deuses persas. Uhum. Então, nós temos um conjunto, um caldo de deidades, de entidades, literalmente, que é numeroso. Uhum. E o Império Romano costumava respeitar as religiões dos outros. Exatamente. Desde que os demais reconhecessem que eles eram superiores. Você respeitava, mas você também tem um momento de trocas culturais múltiplas. Ora, nesse ambiente, e considerando que o povo judeu é um povo militarmente dominado, você não tem como manter a antiga tradição judaica. Então, naquele momento, a religião judaica também passa por um conjunto de reinterpretações, né? Jesus inicia a sua pregação dando, digamos assim, a sua versão do que é a tradição judaica. E aí ele centraliza a mensagem de Deus, digamos assim, naquilo que você falou muito bem. A síntese da mensagem de Jesus é a mensagem do amor. Veja, ele começa na sua mensagem admitindo o diálogo e chamando para o seu grupo membros de outras religiões. Você veja, os samaritanos já eram uma dissidência judaica, já não era a religião oficial judaica. E Jesus aponta os samaritanos muitas vezes como exemplo de fé, né? Por exemplo. Você tem ele chamando para si pessoas, digamos assim, que tiveram problemas morais, né? A prostituta, os cobradores de impostos, né? Então Jesus vai agrupando em torno de si um grupo de pessoas sedentos pela mensagem de Deus, os marginalizados, né? E reunindo e reconstruindo. Aliás, se pode falar que Jesus fez alguma crítica, ele era crítico das autoridades religiosas, né? Quer dizer, as críticas mais duras que Jesus faz, ele faz justamente ao poder e àquelas pessoas que, entre aspas, colocam nos ombros dos outros uma carga maior do que eles mesmos podem carregar. Essa é a crítica de Jesus. Ele é contra a institucionalização. Ele é contra o poder. Quando Jesus... É claro que nas primeiras comunidades cristãs nós vamos ter também uma relação de poder. Não existe comunidade humana absolutamente sem poder, né? Mas Jesus define esse poder como serviço. Como serviço. A ideia de hierarquia só foi introduzida no vocabulário cristão muitos anos depois. Existe um livro que é um best-seller atual, que é O Monge e o Executivo. Certo. E o autor James Hunter coloca o executivo, que virou monge, dentro da história, dando uma aula para um grupo de pessoas. E ele cita que Jesus foi o maior executivo de todos os tempos. Uhum. Porque o que é um executivo? Um executivo é alguém que facilita a vida dos outros, que se põe a serviço dos outros para que os negócios prosperem. Uhum. Guardadas as devidas proporções, é óbvio, Jesus se colocou a serviço de todos. E no programa passado, entrevistando o professor Márcio Ornatti, que tem doutorado em geografia, no departamento de geociências da UEPG, Jesus deixa bem claro que ele ordena aos discípulos que amem o próximo como ele amou os discípulos. Então, não é uma tarefa muito simples de se fazer. Ainda mais sabendo que ele amou até o fim, quer dizer, até a morte, morte de cruz. Não significa amar pela metade, significa amar totalmente, significa doação total, né? E esses, literalmente, líderes da comunidade cristã primitiva agiram conforme as orientações de Cristo? Ou seja, eles eram abertos a esse ponto? Uhum. Pelo menos pelas cartas de São Paulo é o que dá para notar. São Paulo, depois que se converte, ele é fundamental na história do cristianismo, pelo que este leigo em história pode afirmar, tanto que Antônio Gramsci, que é um dos meus mentores, digamos assim, dentro do embasamento teórico do programa Lente Aberta, Antônio Gramsci, filósofo italiano, diz que o correto seria, até na visão dele, que o cristianismo se chamasse cristianismo-paulismo. Tamanha é a importância de Paulo
na difusão do cristianismo. Uhum. E Paulo, ele vive essa mensagem de amor constantemente. Certo. Né? E repassa essa mensagem de amor constantemente. Então, ele está sempre a serviço do outro. É o que dá a impressão nos textos bíblicos. Né? Certo. Os demais 11 apóstolos originais, eles também faziam isso? E suas lideranças, por consequência? Porque eles eram perseguidos pelo Império Romano. Certamente. Vamos recolocar a coisa no seu contexto. Após a morte de Jesus Cristo, após a sua crucifixão e ressurreição, né, você tem comunidades clandestinas que mantêm a memória do que Cristo falou, né, nos seus encontros. Então, grande parte daquilo que se sabe de Jesus Cristo é memória transmitida oralmente de pessoa para pessoa. As comunidades, elas se reuniram e colocaram por escrito as suas memórias. Isso são os evangelhos. Né? Não se pode imaginar uma pessoa que tenha, digamos assim, que tenha vivido e no momento dos acontecimentos fossem escrevendo exatamente o que aconteceu. Não. As comunidades mantiveram essa memória e as comunidades depois fizeram um registro dessa memória. E comunidades diferentes fizeram registros diferentes. Por isso você tem diferenças, digamos assim, nas narrativas do Antigo Testamento. Né? Paulo foi o primeiro sistematizador do ponto de vista teológico dessas ideias. Porque o que você tinha inicialmente não era uma doutrina sistematizada. Você tinha memória de pessoas que se lembravam dos ensinamentos de Cristo. Né? E num determinado momento, até por conta da perseguição, algumas pessoas diziam, bom, olha, se eu não colocar isso daqui por escrito, dada a perseguição, e se não proteger esses escritos, essa memória vai se perder. Então você vai e coloca isso por escrito. Então você tem um conjunto de fragmentos muito amplos. Alguns desses fragmentos, algumas dessas narrativas, foram assumidas como verdadeiras, né? Outras foram colocadas de lado no cânone, mas são escritos efetivamente de época que revelam memórias de cristãos. O que Paulo fez foi dar uma sistematização teológica a tudo isso, trazendo dois elementos que são elementos que vão se perpetuar, vão dar uma característica específica para o cristianismo. Em primeiro lugar, Paulo era cidadão romano, conhecia, digamos assim, a mentalidade e o Império Romano, e muitas vezes se movimentou dentro do Império Romano, assumindo a condição de cidadão romano, em primeiro lugar. Mas era judeu também. Mas era judeu, e um judeu intelectual. Era um judeu que conhecia muito bem as Sagradas Escrituras. Então, ele vai fazer uma interpretação da experiência de Jesus à luz da tradição judaica. Muito do que ele escreve, muito do que ele faz, é dizer, olha, veja, ele falou isso, aconteceu aquilo e estava previsto aquilo no Antigo Testamento. Então, o conhecimento que Paulo tinha do Antigo Testamento permite dar um sentido à narrativa judaica. Né? E aí você tem, digamos assim, as primeiras sistematizações daquilo que a gente pode chamar de doutrina cristã com uma especificidade própria, né, e diferente da tradição judaica. Porque no começo, como eu disse anteriormente, e o senhor acabou confirmando, o cristianismo era uma seita judaica. É. Né? Como seita judaica, era voltada aos judeus. Exato. Então, obviamente, o que Paulo tentou fazer foi convencer os judeus, através das escrituras, do Torá, uhum, que é o nosso Antigo Testamento, convencer os judeus de que Cristo, ou Jesus, melhor dizendo, que Cristo em grego quer dizer o ungido, né? Uhum. Que Jesus era o escolhido, era o ungido. Ou seja, certo. Que Jesus era o Cristo. Uhum. Né? E dessa forma, nós temos então um mestre, que é Jesus, sendo apresentado formalmente a um público muito maior do que o público original que ele teve acesso. Paulo, digamos assim, ele faz uma sistematização da doutrina cristã. Ele, ao mesmo tempo, busca os elementos na tradição judaica para fazer essa interpretação, por um lado. Por outro lado,
ele vai levar o cristianismo àquele mundo romano multicultural. Então ele vai a comunidades, digamos assim, propriamente romanas, ele vai a comunidades gregas, principalmente, e vai criar comunidades, ele vai ser o grande primeiro missionário. Então você tem, daquele grupo inicial, todo um grupo, digamos assim, originário da tradição judaica, né, que vai permanecer no mundo judeu e especialmente na comunidade de Jerusalém, onde você tem lá pelo menos três grandes líderes, né, Tiago, Pedro e João, naquele mundo judeu. Né. Paulo sai desse núcleo e vai, digamos assim, levar essa sistematização, essa mensagem, essa boa nova, a todo mundo romano, especialmente ao mundo grego, com quem ele dialoga frequentemente. Digamos assim, a cultura grega, ela penetra profundamente no mundo romano, né, mas penetra também no mundo judeu. Né, e nesse momento vai dialogar com a doutrina cristã, penetrando assim. Então, digamos assim, eu posso dizer que na origem o cristianismo é herdeiro de duas tradições. Ele é herdeiro da tradição judaica e é herdeiro da tradição grega. E esse é o primeiro grande conflito, digamos assim, dentro da igreja. Né? Paulo leva uma mensagem. A mensagem de Cristo é universal. E a salvação é para toda a humanidade, não apenas para o povo judeu. Essa é a mensagem. Agora, até que ponto as tradições gregas, as tradições judaicas, algumas de mais de 2000, Levítico já tinha mais de 2000 anos, devem ser levadas a sério, devem ser respeitadas, ou colocada a pergunta de uma maneira diferente. Será que o grego tem que se tornar primeiro judeu para depois se tornar cristão? Essas eram as questões que permeavam os desafios, digamos assim, do cristianismo nesse mundo multicultural. Isso foi enfrentado no primeiro concílio, né, que é o concílio de Jerusalém, né, que se tratou justamente dessas questões. O que é imprescindível para a nossa fé cristã? De quando data esse concílio? Puxa vida, agora você me apertou, né? Mas é do século I. É do século I ainda. É do século I. E os evangelhos são escritos ainda no século I? São. Digamos assim, 70, nos anos 70, nos anos 80, nos anos 90. Ou seja, uns 30, 40 anos depois que Cristo morreu. Isso. O primeiro evangelho de Mateus, em torno de 74, se eu não me engano. Olha, eu tenho que te dizer que agora, em termos de datação, eu não estou preparado, porque não revi isso. Né? Uhum. Mas o primeiro evangelho, que é o Mateus, em torno de 70, os primeiros escritos de São Paulo também mais ou menos dessa data, o evangelho de João, que é o posterior, que é o mais influenciado pela cultura grega, é mais ou menos dos anos 90, né? Então todos eles, digamos assim, em torno do primeiro século cristão. Ou seja, 30, 40, 60 anos depois da morte de Jesus. Exatamente. Aproximadamente exatamente. Isso. Os Atos dos Apóstolos, que narram toda essa questão, mais ou menos dessa época. Então nós temos o Novo Testamento sendo escrito, na sua maior parte, ainda no século I. Ainda, né? No século I, exatamente. Ou seja, pelas pessoas que se não conviveram com Jesus, conviveram pelo menos com os 11 apóstolos. Exatamente. Né? O senhor falou que tinha três grandes lideranças em Jerusalém. Isso. Né? E essas três grandes lideranças eram Pedro, Tiago e João. Agora, as demais lideranças, os demais apóstolos, eles foram para onde? Normalmente, eles estavam... As comunidades se reuniam em torno dessas lideranças. Dessas lideranças, digamos assim... umas nominadas no Evangelho e outras, digamos assim, logo em seguida, que foram sendo agrupadas. Né? Então, o Evangelho de Mateus, provavelmente, numa comunidade onde Mateus era, digamos assim, o líder espiritual, né? O apóstolo, o bispo. Só que nessas primeiras comunidades, sem ainda a mensagem de Jesus
muito forte, o evento, a memória, a ressurreição muito forte, mas sem uma doutrina sistematizada. Portanto, não se pode falar naquele momento de uma religião própria, de uma igreja própria. Jesus nunca falou de criar uma igreja, né? Ele veio simplesmente para reformar o judaísmo. Ele veio para pregar a mensagem de Deus, ele veio como profeta, ele veio para dizer o seguinte, olha, esqueçam o formalismo autoritário e se sentem no amor, né? Dizer que ama a Deus sem amar o próximo é mentira. Quer dizer, essa é a mensagem, é a mensagem central de Jesus, né? Essa mensagem cativa as pessoas no século I, de acordo com os relatos, no século II e III? Cativa, mas cada um vai ler essa mensagem conforme a sua própria tradição. Se eu sou grego, eu leio essa mensagem e interpreto de uma determinada maneira e enfatizo algumas coisas. Se eu sou judeu, eu leio essa mensagem de uma determinada maneira. Né? Eu digo, ó, beleza, o amor já estava colocado no Antigo Testamento. O amor a Deus e o amor ao próximo já estava colocado na Torá. Né? Ame a Deus de todo o coração, com toda a tua mente. Né? Então, isso já estava colocado também no Antigo Testamento. Se bem que o Deus do Antigo Testamento é um Deus muito severo. Ele tem passagens severas e ele tem passagens que são passagens assim... De uma suavidade imensa. É que parte do Antigo Testamento foi escrita durante a guerra, durante a formação. Então, como é que você pode, digamos assim, interpretar um Deus que diz, olha, que alguém que reze para Deus, olha, muito obrigado, meu senhor, porque eu matei todos os meus inimigos, dizimei os seus filhos, arrasei a sua terra. É uma mensagem que foi escrita no momento em que o povo judeu estava em guerra. Eles, sendo o povo de Deus, eles interpretam cada vitória como que eles têm de Deus. Como vontade de Deus. E cada derrota, no sentido, olha, por que Deus não nos ajudou e fomos derrotados? É porque nós não fomos suficientemente fiéis. Quer dizer, essa é a estrutura de pensamento que está colocada no Antigo Testamento também, né? O momento da mensagem de Jesus é outro momento. É um momento de revisão desses conceitos. É um momento de digamos assim, reafirmação de uma mensagem que tem um centro, que é o amor. Né? Não um texto que foi preparado, digamos assim, para legitimar uma instituição, que é o caso do Antigo Testamento. Eu vou legitimar, né, a instituição sacerdotal, ou vou legitimar o reino de Israel. Tanto um como o outro estão posicionados numa determinada autoridade. Aliás, é justamente isso que Jesus critica, né? Se Jesus critica isso, então as lideranças deveriam, na realidade, empoderar, como se diz atualmente, né, o termo da moda é o empoderamento. Uhum. As lideranças deveriam empoderar, passar poder aos seus liderados. Exatamente. Ou seja, deveriam libertá-los através do ensinamento da fé cristã. Não para que eles fossem submissos ao líder, mas para que eles fossem independentes na fé. É isso? É exatamente isso. E uma coisa que começa a ser distorcida, distorcida é uma palavra forte, porque supõe uma verdade e tal, mas digamos assim, a realidade da igreja, ela vai mudar no mundo romano, né? Constantino se converte e ao se converter, né, ele vai liderar o primeiro concílio. Esse concílio vai definir uma profissão de fé, portanto, uma sistematização doutrinária. Né, e a partir desse momento, o cristianismo passa a fazer parte da estrutura do Estado. O senhor fala do concílio de Niceia. Do concílio de Niceia. 325 depois de Cristo. Que não foi presidido pelo Papa, foi presidido pelo Imperador Constantino. Né? A figura do Papa surge depois ou já surgia, já existia naquela época? Você sempre teve uma, digamos assim, uma autoridade espiritual legitimadora do líder cristão, do bispo de Roma. Né? Então você já tinha uma certa organização interna. O primeiro concílio, que é o concílio de Jerusalém, que foi antes disso, você já tinha a figura do Papa. Entretanto, a partir do momento que o cristianismo passa a ser uma religião no Estado, a principal autoridade passa a ser o imperador. Entendo. Né? E quem convoca... Só que até aquele momento,
não se tem muito claro que cristianismo é esse, né? Vamos fazer o seguinte, professor. O senhor vai responder que cristianismo é esse no outro bloco, pode ser? Muito obrigado, está certo. Nós vamos agora para um breve intervalo e voltamos em instantes com o programa Lente Aberta. Olá, estamos de volta com o programa Lente Aberta. O tema de hoje, as origens do cristianismo. Comigo no estúdio da ETV Campos Gerais está o professor Edson Silva, com doutorado em História, professor do Departamento de História da Universidade Estadual de Ponta Grossa. Professor, falávamos no fim do bloco anterior do Concílio de Niceia, que ficou mundialmente famoso recentemente, há pouco tempo atrás, 10 anos, um pouco mais do que isso, com o livro Código da Vinci, de Dan Brown, onde em 325, então, se definem uma série de aspectos sob a liderança do imperador romano Constantino, e todos esses aspectos ligados à estrutura da igreja. Constantino era o imperador, então, teoricamente, também líder daquele concílio, embora existisse, como o senhor falou, a figura de um papa. Porém, o senhor mesmo disse que Cristo não gostava daquele formalismo, que a fé deveria ser vivida em sua plenitude e que as pessoas deveriam ser portadoras e senhoras de sua fé. Sim. Não servir a dogmas ou servir a um senhor. E é justamente isso que eu não consigo entender. Por exemplo, no catolicismo, que existe todo um formalismo hoje muito forte, nem nas religiões evangélicas, onde o bispo ou o pastor tem uma força, um domínio muito grande sobre os fiéis. Já que o cristianismo, pelo próprio Cristo, é libertador e não formal, como ele acaba se tornando formal? Porque isso acontece antes de 325, pelo que o senhor relata. Certo. Rapaz, essa é uma pergunta difícil, né? Mas me parece que isso está na origem de todo e qualquer processo de institucionalização. Se eu tenho uma instituição, eu tenho um aspecto formal e tenho relações de poder. Não conheço nenhuma experiência humana diferente disso. Né? Existe aí, eu não vou buscar uma explicação, eu posso até mostrar como isso se deu e quais as influências que aconteceram especificamente na história do cristianismo. Agora, teoricamente, existe um sociólogo chamado Francesco Alberoni, que escreveu um livro chamado Gênese. Ele fala justamente sobre a origem das instituições. Ele diz o seguinte, olha, os grupos, os movimentos, as instituições, eles surgem quando as pessoas se propõem uma missão muito importante. Quer dizer, as estruturas sociais não sustentam mais as identidades, você tem um rompimento do tecido social, e algumas pessoas dizem, bom, agora nós temos uma missão. A esse momento ele chamou de estado nascente, que é um momento de intensa vivência, de um intenso heroísmo, digamos assim, no processo de vivência. Na continuidade, o movimento ele tem que se adaptar às estruturas existentes, né? Então ele diz o seguinte, o movimento tem três caminhos. Ou ele se isola em ilhas utópicas, ou ele enfrenta as instituições e acaba, né? Ele é um movimento revolucionário que acaba vencido, ou ele se adapta às instituições. Aí ele transforma as instituições em parte, mas em parte é transformado também. De maneira que a instituição é simultaneamente herdeira e traidora do ideal. Eu entendi o ponto de vista teórico e dentro dos primeiros 3 séculos do cristianismo, temos a figura de Pedro, como interpretada como o primeiro papa, ou seja, Pedro era o grande líder. Quem foi o segundo? Paulo? Certamente. Eu diria o seguinte, naquele núcleo judaico, você tem 3 figuras, Pedro, Tiago e João. No núcleo que vai ao mundo romano e sistematiza teologicamente a doutrina é Paulo. Né? Os dois acabam em Roma, né? E aí você tem a ideia de que Pedro e Paulo são fundadores e sistematizadores da igreja, né? Mas ainda estamos no primeiro século. Na verdade, o processo de institucionalização da igreja
eu diria que teríamos dois processos de institucionalização. Um, uma institucionalização que advém do mundo judaico. Quer dizer, parte dos rituais, da doutrina, inclusive da organização, a figura do ancião, a figura do sacerdote, digamos assim, se assemelha muito ao modo de vida do judaísmo. Então eu tenho uma institucionalização aí também. Mas depois eu tenho uma institucionalização muito forte quando a religião cristã penetra no mundo romano. Né? E quando ela se torna religião oficial, né? Que não é com Constantino, é com Teodósio, um pouquinho depois, né? O tal do Teodósio Tempora, quer dizer, o tempo de Teodósio, aonde o cristianismo vai se tornar efetivamente a religião de Estado, né? E aí outras formas religiosas acabam sendo perseguidas. Né? Nesse momento, ele penetra nas instituições de Estado, passa a ser o imperador, o principal líder religioso e organizador da religião. Né? E aí, quem nomeia os bispos, quem organiza as comunidades, quem constrói igrejas, passa a ser o imperador. Nesse momento eu tenho uma institucionalização, digamos assim, assumindo as estruturas do mundo romano. A igreja passa a ser um departamento, um ministério, digamos assim, se fosse para a gente comparar, com toda a forma, com toda a pompa que era própria do Império Romano e com toda a relação de autoridade que era própria do Império Romano. Aí, a primeira ideia, que é a ideia de comunidade, né, de corpo místico de Cristo, como foi sistematizado com Paulo, algo que vem da comunidade para cima, a autoridade como serviço, como foi dito por Jesus, ela é subvertida, porque eu tenho uma relação estatal, uma relação de cima para baixo. Bom, ao longo desse processo, então, o Papa vai ganhando importância, cai o Império Romano no Ocidente, e o que nós temos é, com a queda do Império Romano no Ocidente, o nascimento ou a perpetuação do Império Romano com outro nome, que é o Vaticano. Exatamente. Você tem a Igreja Católica, é a estrutura que permanece do Império Romano e que organiza esse mundo, digamos assim, que está fragmentado depois das invasões bárbaras. Né? Porque o Império Romano, quer queira, quer não queira, simplesmente dava ordem àquele caldo cultural todo. Não tem dúvida, não tem dúvida. E a instituição que fica para dar alguma ordem, para manter a cultura, mantém a língua, mantém bibliotecas, mantém autoridade, registro, diz quem pode ficar com aquela terra, quem não pode, né? Mantém os registros de casamento, óbvio, passa a ser a igreja. Passa a ser a igreja. Então a igreja, ela assume o vácuo do Império Romano. Né? E na mentalidade medieval sempre você tem dois grandes sinais de autoridade, a ideia do imperador e a ideia do papa. O papa passa a ser, durante a Idade Média, o elemento central, mas não se perde a ideia do império. Não se perde a ideia do império. Só que daí de maneira fragmentada. De maneira fragmentada, com os francos, de maneira fragmentada com o império... o Sacro Império Romano-Germânico, etc. Então a ideia de imperador permanece como parte daquela maneira política de pensar o mundo, daquela visão de pensar o mundo, digamos assim, a partir de dois elementos, o império, o imperador e o papa. Entretanto, naquele momento, sem aquela separação de igreja e de Estado como nós temos hoje. Tanto o imperador tem funções religiosas, quanto o Papa tem funções temporais. Então... Agora, o que eu posso notar nesse episódio da história, nesse momento da história, a queda do Império Romano no Ocidente é no ano 500 e... eu não me lembro agora, mas no século VI. Exatamente. Né? Então, temos a queda do Império Romano no Ocidente, o Império Romano no Oriente, acho que vai mais uns 1000 anos, se eu não me engano. Ele, né? Exatamente. Você... aproximadamente isso, ali em 1054. Constantinopla. 1054... Né? Então não dá bem 1000 anos, dá uns... Não, desculpe, 1054 você tem a divisão e o rompimento da igreja ocidental com a igreja oriental. Porque essa igreja cristã, ela permanece no mundo latino e permanece no mundo grego, no Império Romano do Oriente também.
Né? Uhum. Aqui com o latim, com o rito latino, e lá com a língua grega e o mundo grego. Né? Então, em 1054 que você tem a separação, a Mas queda lá... de Constantinopla é posterior, 1490, se não me engano. Então eu não errei. Então, não, é isso aí. Quase 1000 anos entre a queda do Império Romano no Ocidente, que foi pelo século VI, e pelo século décimo, mais ou menos, não dá 1000 anos, dá menos. Uhum. Né? Dá quase mil anos, porque a gente já está falando pelo século... 1490, 500, século 13, exatamente, quase 1000 anos. Século 13, século 14. Né? E, então, nesse intervalo de quase 1000 anos, temos ainda as tradições romanas, mas com todo o viés grego, no Oriente, basicamente em Constantinopla, que era a sede do Império naquela região. E Roma assumindo o papel de Império Romano no Ocidente. Exatamente. Principalmente, quando eu falo Roma, me refiro ao Vaticano, a Igreja Católica Apostólica certo. Romana. Certo. Nesse intervalo de tempo, o Papa é senhor do que ele vê. Existem realmente os reinos, os impérios, como o senhor fala. Uhum. Né? A ideia de Estado moderno, ela ainda não está posta à mesa. Não. Uhum. Isso só vai surgir século XV, com a França, se eu não me engano. Né? Por incrível que pareça, um dos primeiros modelos de Estado moderno é Portugal. Portugal? Portugal. Eu podia jurar que era a França. É, né? Portugal. Justamente pelo que o senhor falou agora dos francos e também do Sacro Império Germânico. Uhum. Né? Agora, dentro desse contexto, o que a gente percebe é que sumiu o discurso de amor ao próximo. Né, prevaleceu a estrutura, prevaleceu o formalismo, nós temos verdadeiras aberrações do ponto de vista histórico acontecendo ao longo da história da Igreja Católica. Essas aberrações não terminam com 1510, quando Lutero é excomungado e acaba sendo, como se diz, convidado pelos príncipes alemães a fundar uma nova religião, daí uhum. surge o luteranismo. Uhum. Logo depois de Lutero vem Calvino, na Suíça, se eu não me engano, e funda o calvinismo, tá? Ou seja, o protestantismo tem duas grandes vertentes no seu início, e do calvinismo praticamente bebem todas as outras igrejas evangélicas como certo. Fonte, como referência. Certo. E a gente percebe esse amor ao próximo, ele é literalmente mais um discurso do que uma prática. Porque existe toda a mística de você sofrer para entrar no céu. Né? E as pessoas literalmente sofriam e viviam muito pouco, morriam na casa dos 30 anos, 40 anos. E a igreja não faz nada nesse sentido. Uma das poucas pessoas que vem a fazer alguma coisa, tempos depois, é o próprio São Francisco de Assis, homem cuja vida o senhor, aliás, estudou muito bem. Eu diria o seguinte, eu discordo um pouquinho disso. Você tem a visão que eu tenho olhando de fora. Não, ela está correta, mas ela é unilateral, porque ela é válida quando você faz só a história institucional. E você tem, de fato, um acúmulo de poder na instituição. Né? Por outro lado, você tem a vivência do cristianismo cotidiano, e o surgimento de grupos, de experiências, que recuperam constantemente essa memória. Você lembrou bem, São Francisco é uma dessas pessoas. É a pessoa que traz o modelo de Jesus Cristo no coração e tenta colocá-lo em prática. Isso em que século? É século XIII. Século XIII, né? Você no século XIII tem a figura de São Francisco. No século XIV, você tem toda uma tradição reformulada pela experiência dele, né? A tal da questão franciscana, uma nova teologia, um reformular, digamos assim, a partir da sua experiência. Mas veja que a estrutura de poder não some. E eu diria que a figura dele, ela é muito importante, mas ele não é caso único. Você tem um conjunto de experiências que foram tidas, inclusive, como sendo heréticas. Né? Por exemplo, os valdenses. Né? Uma tentativa de retornar à pobreza, de negação de poder, de retornar às fontes originais. Isso sempre esteve presente no mundo cristão.
Né? Então você tem uma tensão entre a instituição, a organização do poder e um desejo de retorno às fontes que estava presente, presente inclusive nas organizações. Se São Francisco foi compreendido no seu tempo, ele foi compreendido pelo Papa, aliás, um dos mais poderosos na história, o Inocêncio III, que é o auge do poder papal, né? Por bispos, por cardeais que protegeram o movimento, é justamente porque você tem essa tensão que eu me referia há pouco. Você tem a instituição. A instituição é simultaneamente herdeira de uma tradição, portanto reconhece a tradição. Gostaria de fazer diferente, mas muitas vezes está amarrada, né? E ela é herdeira desse negócio, mas traidora, porque tem que lidar com as questões do tempo. Me parece algo muito propriamente humano, porque nós nos organizamos como instituições. Né? E ainda, infelizmente, ninguém descobriu uma forma de viver absolutamente sem poder. O poder acaba se imiscuindo nas nossas relações, né? e criando esses institutos. Né? O que, digamos assim, se pode fazer é rememorar constantemente as fontes e tentar ajustar a organização para ser o mais próxima possível do que foi a sua inspiração inicial. Professor, eu até entendo o que o senhor explica agora, mas, de novo, quando eu olho para os livros de história, quando eu olho para o que sobrou dessa tradição romana nos dias de hoje, é sempre bom lembrar, as pessoas não são obrigadas a conhecer a história do Ocidente, né? Então aqui cabe relembrar o seguinte, a Itália, como nós conhecemos hoje, a bota, ela não existia. Né? A Itália era um acolchoado de reinos, e o miolo da Itália, né, o joelho da bota, pertencia ao Vaticano. Então, no fim do século XIX, em 1870, a Itália é unificada pelo comando do rei Vítor Emanuel II, que era o rei da parte norte da Itália. Né? Eu não me lembro agora o nome do local específico, mas, enfim, Vítor Emanuel II que unifica, então, a Itália e tira todas as terras do Vaticano. Então, o Papa se isola dentro da Basílica de São Pedro e não mantém mais contato com o mundo exterior. Por incrível que pareça, esse assunto é solucionado por um ditador cruel, como todo ditador, Benito Mussolini, que, em 1929, assina um tratado, o Tratado de Latrão é o nome, que cria o atual Estado do Vaticano com 1 quilômetro quadrado, dentro da cidade de Roma. Então, o Vaticano se transforma em Estado. O Papa também é chefe de Estado. Existe esse formalismo, é sempre bom lembrar. Então, na época da unificação da Itália, existe, sim, uma retomada das terras por parte do governo italiano. Então, a Igreja deixa de ter terras na Itália. Pois é, mas... Né? Isso no fim do século XIX. Acontece a mesma coisa com a Alemanha. Uhum. Ela se unifica como um país no fim do século XIX. Exato. E aí, professor, o que a gente vê é que o poder de Roma, ou do Vaticano, não desapareceu com a retirada de terras. Né? Não, mas certamente ele não é tão forte quanto era na Idade Média. Não. Você tem, hoje, o fato da Igreja ser um Estado é absolutamente formal. Você tem uma autoridade que é uma autoridade moral, digamos assim, no sentido de que a figura do Papa é uma figura importante. Mas certamente os recursos, a estrutura, poder, exército, como a Igreja tinha antes, como poder temporal, está nos tempos atuais completamente esvaziado. Agora você tem toda a razão, eu diria mais. Durante todo esse tempo, a Igreja se instituiu como autoridade. A Igreja explorou, concentrou o poder. Ela promoveu guerras. Né? Como as cruzadas. Como as cruzadas. Promoveu guerras dentro da Itália. Um dos elementos, um dos exemplos que nós temos é a figura de Dante Alighieri, aliás, franciscano secular, terceiro franciscano, né? Que morava em Florença. Florença vai ser tomada pelos exércitos papais. Ele não volta mais a Florença. Ele viveu o resto da vida, digamos assim, exilado de Florença, porque se ele voltasse para lá, ele seria morto.
Né? Então a igreja participava ativamente da política, do jogo de poder, do controle de cidades, controle de terras, digamos assim, na organização secular do mundo, de fato. Como é que Francisco ele se coloca em meio ao, digamos assim, Francisco é um homem que vive num momento em que a igreja está no auge do poder. Ou seja, Francisco, dentro da história do cristianismo, depois que ela se institucionaliza, a Igreja Católica, é o primeiro grande nome, no mínimo, a retomar as origens do cristianismo como amor incondicional ao próximo. Eu não sei se é o primeiro. Ele foi considerado o homem no milênio. Ele certamente é um símbolo, mas o que eu quero dizer é que ele expressa um movimento que é potencial no cristianismo. Ele está presente. E outros grupos tentaram, em momentos que não foram compreendidos, foram massacrados e tal. Mas é interessante você... Só repita isso que o senhor falou agora. Muitos que tentaram essa volta à simplicidade foram massacrados, foram mortos. Por diferentes papas. Aí você tem todo um conjunto, digamos assim, a história das heresias. As primeiras heresias, as heresias do primeiro século, do segundo século, as heresias medievais, cátaros, valdenses. Você tinha movimentos, digamos assim, religiosos de uma interpretação diversa daquela que seria oficial. Lutero, ele só não foi, digamos assim, o movimento luterano como um todo, o movimento protestante como um todo, só não foi massacrado porque naquele momento já havia uma fissura no poder que permitiu a ele ser acolhido. Pelos príncipes alemães, no caso de Lutero. Alemães, exatamente, porque naquele momento você tinha um movimento de surgimento e consolidação daquilo que nós chamamos hoje de estados modernos. Né? Porque durante o período medieval as grandes forças políticas são o império e a igreja, como força política. O Estado, enquanto uma unidade territorial governada com soberania, um povo, uma língua, que é o conceito atual de Estado moderno, é um conceito que está surgindo naquele momento, século XV, século XVI. Né? E aí a consolidação dessa outra forma de poder é que vai gradativamente, acaba com o Império, né? Acaba com o Império formalmente, último império, o Império Turco, que acaba com a Primeira Guerra Mundial, né, acaba com essa forma de organização, e a igreja ela se vê enclausurada nesses espaços e vai ter que se adaptar a essa nova forma. Mas, de qualquer maneira, o que eu queria lembrar é que São Francisco é uma figura, nesse ponto, muito interessante. Porque ao mesmo tempo em que o Papa estava declarando a cruzada, ele está indo lá pro Oriente, mas não para pregar apoio aos exércitos papais, mas para pregar a paz. Né? Ou seja, um discurso eminentemente cristão. Eminentemente cristão, exatamente. Ele diz o seguinte: eu não vou romper com a igreja, mas eu quero viver exatamente como Jesus viveu, que difere da forma como estão organizadas as coisas. Então ele tinha muita convicção daquilo que ele fazia. Por exemplo, no momento você tinha duas formas de organização de instituições religiosas, duas regras consolidadas: a regra dos monges, a regra de São Bento, e a regra de Santo Agostinho, que é dos cônegos. Né? São Francisco diz: olha, não é nenhuma coisa nem outra, eu quero me organizar como irmãos em uma fraternidade. Não havia isso. Não havia isso. Isso foi uma coisa que teve que ser criada. Mas qual era a inspiração dele? A inspiração dele era: eu quero voltar a viver como viveu Jesus Cristo. Professor, estamos chegando ao fim do programa e eu consigo entender toda a sua explanação. E pelo que eu posso compreender do que o senhor explicou, as demonstrações de amor ao próximo, elas vão sendo diluídas ao longo da história pelo formalismo da igreja, não só da igreja católica, mas das igrejas evangélicas também. Claro. Né, também, elas já nascem institucionalizadas e protegidas pelo Estado, tanto no caso de Lutero como no caso de Calvino, pelo menos
O objetivo dos príncipes alemães era se livrar do jugo de Roma naquele momento. Exato. Né? E eles encontraram em Lutero e em Calvino uma desculpa perfeita para isso. Percebemos que através desse formalismo há um afastamento, mas ao mesmo tempo os fiéis tentam viver esse amor de Cristo, mesmo a revelia dessa autoridade religiosa, ao longo dos séculos. Alguns são expoentes, como São Francisco de Assis. Chegamos aos dias de hoje, né? Então vamos finalizar o programa para que as pessoas possam entender do que estamos falando, né? E temos hoje um discurso de ódio generalizado. Se mata em nome de Alá, se mata em nome de Jeová, se mata em nome de Jesus, né? E até onde eu saiba, Javé ou Jeová não deixou essa lição, com exceção daquele período em que o Estado de Israel estava sendo formado, né? Mohammed também não deixou essa lição, e Jesus muito menos. Jesus acolheu soldados romanos que estavam machucados, lamentou a morte deles. Então, como a sociedade, e o senhor como historiador pode dar uma versão para finalizarmos o programa, como a sociedade, de maneira rápida, professor, pode retomar o discurso original? Olha, muitos grupos e a própria instituição tenta isso. O Concílio Vaticano II foi uma tentativa de retomada e de volta às origens. Né? Então, isso no começo dos anos 60, né? Isso nos anos 60, exatamente, no começo dos anos 60. Então, o que que acontece? Se durante muitos séculos a igreja foi se institucionalizando como uma organização hierárquica, papa, bispos e povo, o Vaticano II propõe um novo modelo de ser igreja, retomando a igreja como comunidade, né? Igreja como povo de Deus, ministério como serviço. Eu diria que, entretanto, as instituições não são tão fáceis de se transformar assim, né? O poder corrompe, o poder organiza ao mesmo tempo, né? E é uma coisa propriamente humana. Sempre que nós nos organizamos, criamos instituições, e toda instituição é uma relação de poder que acaba deixando alguns dentro e outros fora. O que é interessante no cristianismo é a capacidade de você recriar, de você retomar, de você, digamos assim, se reorganizar a partir de uma mensagem original que é bela, né? Me parece o seguinte, olha, vou dar um exemplo que é um exemplo bem claro. Para encerrarmos. Para encerrar. Quem condenou Galileu Galilei, do ponto de vista da Bíblia, estava correto. A leitura física da Bíblia é aquela. Levou muitos anos, mas a igreja compreendeu o significado do advento da ciência moderna. Pediu desculpas recentemente, né? Historicamente recente. Exatamente. Recentemente demorou para pedir, mas me parece que ela acabou revendo e se libertando de determinadas tradições e de uma leitura fundamentalista. É necessário dialogar com o mundo moderno. Professor, muito obrigado pela aula de história que tivemos hoje. Imagina. Estamos sempre à disposição da Universidade Estadual de Ponta Grossa, do Departamento de História e dos demais departamentos. Eu que agradeço, companheiro. E muito obrigado a você que estava em casa nos assistindo até agora. O programa Lente Aberta fica por aqui e volta na semana que vem.